Oi, gente, hoje eu e minha prima vai tentar sobreviver sem a fogueira Hehe. Eu acelerei o vídeo pra não ficar grande, mas fiquem com os tec-tec satisfatório, hahaha. Nós brigando, kkk. Anoiteceu. Amanheceu, eu tava sem nada pra fazer, então fui fazer algo que preste caca. Anoiteceu e eu fiquei dançando, em vez de ajudar minha prima, hahaha. Ajudando o Kiredo que foi atacado por um dragão kkk. Quase morrendo nessa parte, porque os benditos apareceram do nada. Tentando subir e falhando, miseravelmente. O dó do Kiredo foi caçar justiça com o dragão. Levei um susto e quase morri, kkk. E os cultistas apareceram, do nada. Mas no fim deu tudo certo. A gente não conseguiu sobreviver 99 noites sem a fogueira porque eu vinha sem querer coloquei madeira nela.